Pessoal que nos acompanha, hoje eu vou mostrar aqui para vocês uma carabina a mola, uma carabina de ar comprimido. Eu não sei pronunciar direito o nome dela, mas eu vou falar para vocês, ela é uma graça essa carabina para controle de peste, para tiro ao alvo, ela é muito boa mesmo. Ela é a Stoiger Air Guns X5, ela é muito bonita, design italiano. E é importada pela Brasil Equipamentos, tá? É uma arma de pressão. E vamos a ela propriamente dita. Uma carabina curta, viu? Uma carabina curta, muito bonita, de boa pegada, desculpa, tá? Vamos aqui, olha só. Bem com o manualzinho. O manual dela tem várias línguas. Vamos... espanhol, inglês, vamos ao português, página 72. Greco, 72, que é o português. O manual dela, como você deve guardar, fazer a lubrificação, né? Muito bacana esse manualzinho aqui, tá? Vamos usar ela. Ela vem embalada e bem protegida. É uma carabina curta, mas não é porque ela é curta que quer dizer que ela é inferior para as outras. Vocês têm de ver o acabamento que essa carabina tem. É um dos melhores que eu já vi o acabamento dessa carabina. Essa carabina, ela é coronha de madeira. Como vocês podem ver, a coronha de madeira tem uma pegada muito, muito, muito gostosa. Ela é bem acabada, essa coronha, bem trabalhada. Escrito Stoiger. Vem com apoio de bochecha para quem atira com a direita e também para quem atira com a esquerda. Então ela é ambidestra e tem apoio de bochecha dos dois lados. Uma pegada bacana, uma coronha muito bem feita. Muito bem feita. A soleira dela é um borrachado, é uma borracha bacana, também macia, não é dura. E ela vem aqui com o guarda-mão, desculpa, é guarda-mato. Em plástico ABS, mas é bem resistente mesmo. Símbolo da Stoiger aqui. É uma carabina bem compacta, bacana. É uma das carabinas que eu mais gostei de mola para atirar e pegar, tá? Vamos à oxidação dela. É uma carabina bem leve, curta e tem a velocidade de 200 metros por segundo, ok? Então ela é bem potente mesmo, calibre 5,5. Trilho de 11 mm. De 11 milímetros e tem stop monte aqui para você colocar aquele monte que tem um stopinho para você travar aqui. A trava dela é de segurança. A trava dela é de segurança automática. E vamos à oxidação, muito boa, não tem nada de errado com a oxidação. Alça de mira tem ajuste de altura e de vertical e horizontal. Fibra ótica verde, para dar contraste com a fibra ótica da massa, que é vermelha aqui, que é um túnel. Além de servir para proteger a massa, ela permite uma visada melhor, tá? Ela tem nose break, para você não pegar diretamente no cano aqui. Ela é muito facinha de armar, muito facinha de armar mesmo, tá? Olha só. Como vocês podem ver, a trava de segurança armou automaticamente, né? Muito bacana. O travamento dela é por uma esfera movida a mola aqui, então ela se torna macia. E a vedação, o anel de vedação aqui é direto no cano e é bem fácil, bem simples, molinha mesmo e levinha essa carabina, muito precisa e está sendo muito elogiada nos Estados Unidos, na Itália, onde ela é mais consumida e é mais conhecida essa carabina dessa marca. Vocês me desculpam que eu estou tomando água, mas está arranhando, que é uma loucura. A trava é automática, né? O gatilho não tem ajuste, o gatilho é simples, né? Ó, a trava está aqui, travou. Facinha de desarmar, bacana, né? Olha só. Muito legal. Calibre 5,5. E aqui está o número de série, Stoiger 1326814. Uma carabina de pressão aí,
Para quem não quer saber de se incomodar e fazer força, e levinha mesmo. Muito boa. Movida a mola, tá? Pessoal, muito obrigado. Até a próxima.